Este vídeo é para pessoas que amam a verdade e querem ser livre, querem expandir em conhecimento, querem crescer, querem evoluir. Porque ontem já foi passado. Então, muitas pessoas, a maioria das pessoas no mundo, sempre estão vivendo o passado. Hoje, eu ouvindo uma pessoa que gastou tudo que tinha, deu tudo que tinha pelo enganador. E deu tudo. E não foi só esta pessoa, não. Eu também tenho parente que deu tudo que tinha e ficou na miséria. Ficou só com a casinha que morava. Deu tudo para este enganador, que chama-se da Universal. Eu não queria tocar no nome, e não vou tocar no nome ainda se não for necessário. Agora, a fogueira santa, que eles chamam, é esta, é esta a função e a forma deles coagir as pessoas para tomar dinheiro. Pergunto para ele ou para os que estão ouvindo: vocês realmente ouviram falar do homem de Nazaré? Que os padres deram o nome de Jesus? Deram o nome que tem um significado de muito tempo atrás, deram o nome de Jesus, mudaram o nome dele, e o mundo conhece por esse nome, e o mundo adora esse nome. Esse nome merece ser adorado, sim, se você souber o significado dele. É o sol, ele merece ser adorado. Eu, por exemplo, adoro o sol. Então, observe, ninguém sabe a vida dele. Você ouviu o que está escrito ali porque alguém escreveu e houve uma tradução. Na época era falado até aramaico, hebreu, o hebraico. Aí foi traduzido para o grego, do grego para o latim, do latim para as outras línguas. Olha que existe muitas mudanças. Você conhece? Eu pergunto para vocês, muitos não vão gostar de mim porque eu não sei por que as pessoas ignorantes não aceitam a verdade. Eu acho que é porque não podem, não conhecem a verdade e é muito estranho. E já interpreta errado. O que eu estou falando para vocês, meus amigos, é para o vosso bem. Eu, neste canal, Poder do Agradecimento, a minha palavra, eu não digo da Márcia Jussara, mas a minha palavra é para libertar. Aquele que quiser ouvir a minha pessoa, ouvir o que eu tenho a dizer, é sempre bem-vindo para ouvir o que eu tenho a dizer, porque é libertador. Para começar, nunca houve fogueira santa, nunca houve. Houve uma fogueira quando Moisés subiu ao monte e ficou lá por muito tempo, escrevendo, ele escrevendo lá em cima, em pedras, com marteletezinho batendo o que ele quis, os mandamentos, que não foi o soberano Pai, não foi a fonte da vida que fez. E ele voltou, o povo fez uma fogueira lá e fizeram um bezerro de ouro. Fizeram uma fogueira e cada um trouxeram um ouro e tal, e derreteram e fizeram um bezerro de ouro para adorar, porque Moisés tinha sumido. Depois Moisés voltou muito furioso. E nunca houve, escute o que eu digo, nunca houve. Eu só estou falando isso porque eu tenho que falar daquele tempo do povo e da Bíblia, porque a Bíblia escravizou, não que a Bíblia
tivesse o poder de escravizar, porque ele é um livro, e um livro é sempre esclarecedor. Só não entende um livro, quem lê um livro, quem não quer. Mas homens mal, de mau intento, enganadores, que querem dinheiro fácil, manipulam as pessoas. Por que as pessoas são manipuladas? Não é estranho? Porque aceitam a mentira. Porque não querem conhecer a verdade e não têm interesse pela verdade. Isto é o que eu digo e tenho certeza, porque aquele que ama a verdade, quando ele ouve a verdade, ele entende, ele sente o que é verdadeiro, o que é justo, o que é honesto. Alguém conheceu Jesus? Porventura, ele foi um homem amado pelo povo? Sim, por aqueles que o conheceu, aqueles que estavam com ele, aqueles que o ouviam. Este o amaram. Mas os líderes religiosos o amavam? Os amigos dos líderes, a família dos líderes religiosos daquela época, que zelava por uma religião, por uma lei que nada justificou. A própria Bíblia no Novo Testamento diz: não fez coisa nenhuma pelo povo. Pelo contrário, escravizou, cegou aquele povo, para que eles ouvindo não entendessem. Porque na verdade, ele nunca falou uma verdade que viessem da fonte divina. Tudo era ele que fazia, de si para si, com os seus grandes. Por que eu digo isto? Porventura eu sou tão poderoso assim para falar isto e não ser castigado? Por quê? Porque a verdade não é castigada. A verdade é para ser dita. Quando você ouve a verdade sobre o escuro, fale ao claro. Suba ao telhado e fale. Foi o que o mestre Jesus, que lhe deram o nome Jesus, o homem de Nazaré, falou. E o mataram, porque ele não era amado. Nenhuma pessoa que é e fica e tem recursos e tem lucro na mentira, não quer que a verdade apareça. Fica logo desesperado para calar aquele ou aquela pessoa que falar a verdade. Então, meus amigos, nunca houve uma cobrança e nunca houve um mandamento para você dar tudo que você tem para Deus. Ora, a fonte da vida, porventura, precisa que o homem dê alguma coisa? A fonte da vida precisa que você, meu amigo, venda o seu carro e dê? Pegue o seu salário e dê todinho para fazer um sacrifício. Para ganhar o quê? Diz eles que você ganhará em dobro. Mas é tudo mentira, eu nunca ouvi isso. O dobro é a miséria que você vai ficar. Porque eu conheço pessoas que ficaram na miséria. O que eu estou dizendo é mentira? Alguém pode provar que é mentira? Eu provo que é verdade o que estou dizendo. Porque eu sou testemunha ocular. Eu vi os acontecimentos. E o evangelho que o homem chamado Jesus, ele pregou naquela época, ele não cobrava dinheiro de ninguém e nem pedia dinheiro de ninguém. Jamais ele fez isso. Tudo que ele disse foi por prazer. Sabe por quê? Ele foi até o final, mesmo sabendo que ia morrer? Por prazer. Para esclarecer, porque ele amava a verdade, para tirar, nem que fosse um pouco daquele povo, da escravidão. Mas passou-se 2000 anos.
Não é, meus amigos? E a mentira que foi pregoada, que esse homem voltaria, até hoje. Até hoje, ele não voltou ainda. E não voltará porque ele é homem como eu e você. E ele foi ao pó e se tornou pó. Agora, como a vida é infinita, ele não morreu, como eu também não morro, e você também que está me ouvindo, não morre. Mas, por causa de uma religião que foi fora... Meus amigos, eu vou ser claro para vocês e direto. Religião não foi a fonte da vida que criou. É coisa de homem. Para levantar recursos, levantar dinheiro, poder aquisitivo. Você conhece algum desses líderes que ficam enganando todo dia nessas arapucas e fabricam umas arapucas bonitas para pegar as pessoas como que as pessoas fossem passarinho? Quem conhece arapuca sabe do que eu estou falando. Tem algum deles sem dinheiro? Na miséria? Não. É carrão de luxo, casa boa, fazenda. E o coitado que trabalha, trabalhador, dando dinheiro para eles. Foi isso que o homem de Nazaré ensinou? Não foi. Não foi isto. E ele sabe muito bem, e você que está me ouvindo, está sabendo. O que eu estou falando é uma verdade. E isto não é permitido mais neste planeta, esta mentira continuar. Esta mentira vai chegar ao fim. Cada um irá cair na sua própria armadilha, na sua própria mentira. É desta forma. E não adianta alguém, ou líder, ou outro, ou um auxiliar, dizer, olha, aquele homem está falando isso, eu vou calar ele, eu vou dizer para o YouTube, tirar ele. Pô, seja homem, rapaz. Não faça assim. Ore ao seu Deus. Ore muito, para que ele me tire, me castigue, me mate, me dê uma doença, me mate. Você não é homem que foi enviado por ele, por esse Deus? Você é simplesmente um homem, como qualquer outro homem, e está enganando o seu semelhante. Você sabe disso. E vai dizer para mim, eles dão o dinheiro dele porque eles querem? Não, é porque vocês tomam, vocês assaltam com a palavra. Pega uma Bíblia, usa como uma arma, mete medo das pessoas. Essa moça que perdeu, que deu para vocês 2 milhões de reais, ela disse que era com medo de Deus. Com medo de Deus. Na entrevista dela, com medo de Deus. Ora, quem já viu uma coisa dessa? Uma pessoa ter medo da fonte da vida, do Pai que deu a vida? Eu vou ter medo do meu Pai supremo, infinito, que me deu a vida, que cuida de mim, que me dá tudo gratuitamente sem me cobrar nada? Que medo eu vou ter dele? Eu tenho que o amar muito, ser grato todos os dias. Amor não é palavras, não. Entendo isto. É verdade. Ninguém pode amar com a mentira. O que é mentiroso é diabo. E o que ouve o mentiroso é filho do diabo, como o mestre falou para os filhos de Israel. Eles disseram, quando Jesus disse para eles, conhecereis a verdade e sereis livres. Eles disseram, nós nunca fomos escravos de ninguém, somos filhos de Abraão. Mas o mestre falou, isso é o que está escrito. Se fosses filhos de Abraão, procediam como Abraão.
Abraão não fez isso. Vós sois filhos do diabo e quereis satisfazer o seu desejo. E diz mais, ele foi homicida desde o princípio e nunca se afirmou na verdade. E quando fala, fala do que lhe é próprio. Isso se referindo a Moisés. Não pense que era uma entidade invisível, não. Porque diabo naquela língua significa um mentiroso à espreita. E Moisés foi um mentiroso desde o princípio e homicida também. Ele começou logo a sua carreira sendo assassino. Foi homicida, matou um homem e enterrou na areia. Depois teve que fugir de lá. Eu estou mostrando isso para que vocês entendam. Vocês entendam que tudo é mentira. Vocês estão enrolados em uma mentira. Muito bem enrolado. E se vocês não abrir os olhos agora, dia difícil, muito difícil, virão, eu sei. Mas o que digo para vocês não é para enfiar, ou quer dizer, meter medo em vocês. Que vocês abram os olhos, que vocês fiquem atentos para não serem enganados. Não pegue o dinheiro do seu suor, do seu trabalho, do mantimento dos seus filhos, da sua necessidade para dar para esses enganadores. Com promessas vãs, porque eles só têm promessas. Eu já fui convidado para ser pastor, mas como eu não vejo ovelha na cidade, ovelha só no campo, então eu não aceitei, né? Porque eu não sou pastor de ovelha da cidade, que eu não vejo, nem um rebanho aqui. Então, entendam isto. Eu quero, é a minha liberdade, e escolhi a minha liberdade e ser um cidadão livre. O dinheiro não vai me aprisionar nunca nesta vida, porque sou livre. Quando eu entendi que nasci para ser livre, foi me dado conhecimento. E você também que está me ouvindo, deve abrir os olhos. Porque tudo que vocês, eu estou falando, vocês, porque sei que tem algum religioso me ouvindo. Mas, meu amigo, não fique com ódio de mim. Se você é religioso, você não pode ficar com raiva de mim. Você é um homem de Deus, entenda isso. Me ouça primeiro o que eu digo para depois você falar alguma coisa. Use o seu raciocínio, procure o que é justiça e entenda que se o Pai infinito, que eu chamo de fonte da vida também, te deu tudo gratuitamente e disse, tudo é vosso. Dominai sobre eles. Crescei, multiplicai-vos, enchei a terra. Mas será que foi dito verbalmente para esse homem que foi escrito? Não, mas foi falado aqui para ele. Porque isso foi uma explicação que ele deu para o seu povo há muito mais de 5.000 anos. Entenderam, meus amigos? Porque o povo não sabia a sua origem. O povo não sabia de onde vieram, para onde iam. Então ele deu uma explicação o mais possível para que o povo entendesse que eles tinham sido criados por um ser muito inteligente e um ser infinito. Uma mente muito inteligente, infinita, que eles não podiam ver. Então foi a explicação que foi dada. Quando alguém perguntou de onde seriam eles, qual seria a sua origem neste planeta. Então, não é um homem agora, do século XX, que vai pegar um livro e vai se postar como
um intercessor entre a fonte e os homens. Meus amigos, abra os olhos. Você não precisa de religião para viver. Você pode ser honesto e feliz, e amar, e se divertir sem religião. Você pode, se você quiser. Todos são livres nesse país. Acreditar no que quiser. Agora, ser uma pessoa burra, me desculpe a franqueza, e não querer aceitar a verdade, isso aí é com você. Termino por aqui. Eu sou Edson e sou grato.